thank <laughs> you you <laughs> Todos um, é com algum pesar que hoje iniciamos este episódio. Estivemos para não o fazer, uh, as opiniões uh, dividiram-se, fazemos ou não fazemos depois de tal acontecimento, mas há uma responsabilidade, há um dever. Há uma noção de missão, é esse sentimento que nós temos aqui, e eu queria comunicar, antes da família e dos amigos, que Diogo batagas. partiu. Diogo Bataguas partiu, para muita gente terá partido cedo, para outros partiu no seu tempo, no... Um, é, é sabido que eu e Batáguas não tínhamos a melhor relação do mundo, mas tínhamos uma relação. E muitas vezes, num clima de. num clima de. A discussão, num clima de controvérsia, num clima de competição, muitas vezes as melhores amizades nascem daí. Eu posso dizer que Batáguas não só era um amigo, como era um grande amigo, era um amigo próximo. E. Manuel, não sei se queres dizer alguma coisa, tu conheces o Diogo há mais tempo, mas ele, para mim, o Diogo não só foi o humorista ou o comediante, foi também o homem, o ativista e o amigo. Amigo, sobretudo. <laughs> sobretudo, amigo. E é, o que há para dizer Diogo Batáguas Tudo. Diogo Batáguas era uma pessoa que não tinha caguices, ele não tinha. ele não era uma pessoa composta. Era um, era um homem simples Era um homem simples Era um homem simples Era um homem tão simples Era um homem simples E às vezes são as pessoas simples que partem mais cedo Não é, Manuel? São as pessoas Os, mesmo simplórias Não é? Um, não sei se queres um, Partilhar uh, O que é que era Diogo Bataguas para ti Batáguas era como se como ter uma criança todos os dias na nossa vida. Com se pudesses definir maneiras <laughs> porco, se, mas puro, se pudesses definir Diogo Batáguas em duas palavras, como é que definirias? Cheiro. Questionável. E hoje é a nossa homenagem homenagem a Diogo Batáguas, 1962-2023. <laughs> Diogo Batáguas é por ti. Aqui é. Já conseguiram ligar a net? Estás <laughs> onde? Pá, eu honestamente eu não sei, mas eu acho que isto era um hype, estás a perceber? Era simular bem a tua morte. Não aparecias no próximo, o episódio subia, a tua carreira subia. Pediam ter dito, que eu já estava ali a ver copos. Pá. Não, mas era aqui. isso, pá, eu não é pedido Eu disse, mas houve aqui, houve pessoas que não concordaram. Eu, para mim, o Bataguas morria. Yeah. Eu não queria assustar mesmo as pessoas. Já, é que já saiu no Notícias ao Minuto. Diogo Batagos, Já é uma homenagem marcada para, o, para a Redentora. Tu achas que não tu eras é. notícias já? Para abrir. Para, para abrir. abrir não. O Jornal da Noite, não é? Não, era. era às 8h49, mas era a Acho notícia. que era a seguir aos quadros. Extinção dos quadros. Entrevista ao Pai Natal do Flamengo. Ou, Ou era roda Diogo morreu. Ou era ah, rodapé. A rodapé era tipo o dia inteiro atenção. Faleceu acho o ministro. Eu acho que não eras rodapé, Diogo. A cena é que ia aparecer. Eu era rodapé. Não eras rodapé. Ia aparecer, no rodapé, ia aparecer. Faleceu, youtuber Diogo Bataguas. Eu acho que tu eras, quanto muito, 15 minutos de ti. No canal do YouTube, ti. Eu gostava. Mas eras. Se morresse, eras. Toda a gente sabe quem eu sou. Gente, no gente. Eu estou em Barcelona, Diogo com vocês, acham que eu consigo andar na rua, pá. Em Barcelona. Acham mesmo? Tu consegues. Não assim. sei, mas eu antes disse: pronto, estás em Barcelona para, ter, para ver o teu Porto. Eu acho, é, eu acho ofensivo, acho ofensivo para além de falhares com o compromisso de cá estar em Lisboa para gravar um programa que tu decidiste ser em direto à segunda-feira, uhum. estares a gravar um programa em direto à segunda-feira em Barcelona. Numa varanda, não é com, uns não fones, é com uns fones e com o um microfone, com os fones de quem? Dos Orlac. Do é assim: tu não és gamer, tu não jogas contra Strike. Eu não sei o que é que tu andas a fazer <laughs> Apareces com os micros de call center. E as pessoas não sabem, mas nós estamos a olhar para uma caixinha onde está o Diogo. É verdade, são muito confortáveis. A verdade é essa. Eu sou pelo conforto, Eu, já sabem. Mas tu achas que o som está bom eu ouço-me perfeitamente. eu quando fiz isto à distância, eu tenho um microfone de podcast em casa que uso para não prejudicar o programa. Eu quando fiz isto à distância, acho que nunca fiz. Já fizeste? Já fiz, já. Já oh, fiz, oh, mas eu estava a trabalhar. Eu não estava a curtir. Isto é o quê? Isto não é trabalho. Não, não é tel... trabalho. Eu estou a espalhar a palavra de falso lento pela Europa, atenção, e até e temos que voltar aqui a um tema que eu estou no avião, atenção, que não é para estar a dizer, ah, mas ele foi no avião da equipa, onde a equipa estava, onde a estrutura toda foi, não é para estar a dizer isso ah, ele foi numa experiência, para realmente única. Mas conta, conta ah. toda a experiência Conta a experiência não, eu que foi tu, única. Tu tocaste nos jogadores? Atenção, Chega eu lá, a uma é, Eu fiz-te uma pergunta, Diogo Bataguas falaste com os eu jogadores? Eu estou a responder, eu vou falaste responder Falaste com os jogadores, tocaste nos jogadores? Eu, se eu falei, Ou tu não falei. Ou foste no eu chinelos, como tu andas bem? Foste no tinha Não de chinelos. Trouxe chinelos. Não trouxe chinelos. Então Tom para mostrar lá mal. tipo as suas sapatas. Mostra. Tu... Olha tão bonito. Espera aí, isso é o quê? Isso é a mini meia da umbras? Não, é <laughs> meia normal. Ah, pá, tem, tem uma meia, meia, mas espera que tem bonecos. Tem, tem, um, tem, tem pacotinhos de leite. É a minha meia. Podes mostrar mais uma vez? Falar só só tira, mais uma vez. Vou tirar, é é tirar é a meia. Estás num hotel 5 cenas com meias negras, com pacotinhos de leite. Aí atirou a meia. Tira. Epa, é mais prático, já me estava a doer alimentar. É conta lá a tua caindo, viagem, já. conta lá porque é que. Estás muito elegante. A altura. Justifica a, a falta. Agora, tu tinhas era saudades de ter o meu pé junto à tua cara, admite. É pá, isto é. Admite, Carlos. Estamos a perder. Isto aqui não foi Eles não estavam com o plano aberto, foi a sorte. Não estavam, para não. Bom, uh, eu estava a subir, eu, eu falei, uh, não vou dizer que foi uma longa conversa com o Pep, eu estava a subir as escadas, portanto, da parte. Uh, de trás do avião e o Pepe estava a subir as escadas na parte da frente. Mas isto porquê? Do avião. Porque a eu equipa olhei para o entrou Pep... pela porta da frente, a equipa entrou pela porta da frente, não é? E a escumalha entrou pela porta de trás. Olha, eu não te admito que tu fales assim Quem é que vais dizer do que plantel. Que não te admito que fales assim do plantel uh, do sub-19 do Floco do Porto Ah, tu foste Isso é que é contribuir. Foi com as promessas, sim, senhor. E até foste confundido é com todos. deles. Claro, As pessoas acham que é o roupeiro Não, eles acham uh... que eu, era isso que eu ia perguntar. Ele está num hotel 5 estrelas. Ele a passar é no verdade. lobby na entrada do hotel se não lhe disseram para ir tratar das máquinas do, da sauna. É verdade, porque tu em princípio estás aí tipo inscrito na comitiva, mas a malta não acredita bem que tu. Porque ele nem vestido tá, está tá para trabalhar no hotel como bagageiro. Ele está vestido para ir tratar das máquinas da sauna. Mas o Pepe deu-5 euros de gorjeta ou não? Eu olhei para o Pepe, o Pepe olhou para mim, depois entrou. <laughs> Esse foi o convívio que tiveste. Sim. Por aí. Acho que eu acho que ele está com mais graça de zoom. É. Fica. Irrita menos. Está e menos zoom. pá, fica-lhe bem. E o cheiro aqui também é mais agradável. Pois é. Uh, Diogo, uh, fui alertado por. Não foste. Fui, fui. Foi alertado. Eu tenho fonte. Eu tenho fontes dentro do Porto. Tu tens fontes? Fontes? Tenho, tenho fontes. Tens fonte. do porto. <laughs> e soube. Não subs. Que tu foste, foste uh, criticado. Não foi deixa Já em Barcelona. Foi criticado, foi não, não, por um não, não, membro não. dessa mesma comitiva de hoje. Há um Exato. jovem, eu estou, portanto, a entrar, já tinha conversado com o PEP e tal, entrei no avião ah, é e a dar altura, estou a furar, não é? Teste chegar ao meu lugarzinho para bom, bom lugar à janela, tal, uh, e estou a furar. Mandaste aí o Zedu do a Uh, e estou a furar no meio da malta. E o plantel do sub-19 e tal reconhece. Alguns estão a ter -o reconhecido. E diz um dos indivíduos: uh, Muito fixe, Ganda bataguas É uma pena que contribuas para a toxicidade do celular português. <risos> <risos> o Ou seja, portanto... já chegou mesmo. Um Porto. elemento da equipa júnior do sub-19, que amanhã vai também jogar contra o Barcelona para, para a Youth ah, League. League para a Youth League uh, portanto, os é, é, é a forma como vocês minam uh, o desporto Rei em Portugal é elementos da minha própria equipa consideram que eu uh, exatamente sou no fundo perturbador da dignidade do, do, do futebol em Portugal contudo, eis-se não quando eu estou sentado, tenho, tá, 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 isto agora é uma viagem, é, é rapidito, é uma horinha. Será, será que há pitel? Será que não há pitel? Olha, há pitel, vem o senhor do Pitel e o senhor do Pitel, oh Sr. Quer Diogo, quero uma água, quero qualquer coisa, quero Rosbife? Uh, eu sentei o Rosbife e ao Amiga, que tempo. Não havia Rosbife. Não havia uma, uma Sandes de riram. Rosbife. Ah, havia um dia. E aqui uma, é é outro, uma coisa era uma É Rosbife, outra coisa, era uma Sands de É isso. É uma Era Sanders uma Santos de rosbif. Estava bastante agradável. Estava bastante agradável. E ele. Peraí, portanto... então, que a velha estava a pesquisar Rosbife. Pois é. Que acha que é uma é importante? É não, não. não. não, não. não. ela estava a Arroz bif é <laughs> com arroz é diferente. <laughs> e ela estava a pesquisar isso. <risos> <risos> Mas continua, Diogo, desculpa. Não teve assim tanta e... graça para estar a rir assim tão falso. E, o senhor, o senhor da, da, portanto, do rosbif, disse-me que gostava muito de falsos lentos, porém. Carlos Coutinho Viena contribuía fortemente para a toxicidade dos ah, Eu, sabe por acaso, é? sabe Eu também que queria que é? porque para contar uma história deste fim de semana. Esse jovem, esse jovem que te abordou é assalariado da TAP e, como se sabe, Carlos Coutinho Viena era da TAP, era da IFLAI. Mas uh, é o Carlos Coutinho eu tenho é contra é aerolíneas. Agora, dá para o mas deixa-me só dizer isto, já agora é rápido, deixa-me à parte. Ah. Eu, eu não sou muito de sair à noite, fui sair este sábado, não devia ter ido. Os copos, dou para mim, estou no cais E entro num sítio, num bar muito pequeno, que tinha uma DJ senhora que estava a beijar outra mulher, e era um sítio onde se vendia batatas fritas e bebidas alcoólicas. e Os meus amigos entravam e saíam, entravam e saíam, e a pista estava vazia com esta senhora que, volta e meia, beijava outra mulher que estava ao lado, e eu entrava e saía, e, e ela olhava para mim com uma cara muito estranha e acenava e ria, e eu achei aquilo estranho, Querem, quer me meter na festa. Porque eu fui várias vezes buscar bebidas para esses meus amigos. Até que, a certa altura, ela para a música... que, e, é que, isto é que é... e isto é muito verdade. A senhora para música, a música, a DJ, na ordem ali dos... Não se diz a idade de uma mulher, mas... Entre os 30 e 35, a outra, a mulher que ela beijava, não era portuguesa. Porque era uma senhora que me parecia sueca e estava de boina. E ela, num pequeno micro, com a qualidade que tu tens, para a música daquele bar dançante no Castroé e diz... Eu queria dizer que eu gosto muito do Manel, gosto muito do Carlos, e aconteceu mesmo isto. Mas o Diogo contribui para a toxicidade. Portanto, repara bem, oh, neste momento... É um dos melhores slogans do no país. Roteiro, no roteiro dos DJs de Estocolmo, tu já contribuis para o ambiente tóxico. E foi o ah, cenário sim. mais bizarro que... Eu nem quis acreditar. Portanto, que chamei é um amigo meu e disse-me se isto é verdade. Estão duas mulheres a varrerem-se à grande, a dizer que o Diogo Batáguas. Não contribui para o bom ambiente no futebol, é isto. Está-se a Lucídio. Está Olha uh, que deixa-me só dizer que o que eu sinto que está a acontecer é que as pessoas já não, a mim já não terminam a frase. Não sei se vos acontece, uh, que é a malta que chega ao pé e diz: Ah, gosto muito de Falso leves, gosto muito do, do Manel gosto muito do Carlos, mas e depois vão se embora naquela Olha, do. Uh, eu Nem posso tem inventar que acabar não, não, já somos aqui posso inventar conhece. uma nova? Hum, é arriscado. Não, é só Duas dizer: olha, gosto mano. muito do podcast, mas e já agora os meus sentimentos pelo Diogo Batáguas. Eu acho que era, era, um era, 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 era para passar isso. Olha, muita força. Eu queria mais mensagens de pesar e quase que simularmos que Diogo Bataguas bateu a bota, mas só entre nós ou seja, que me venham dizer assim: Olha, boa noite para gosto muito do Falcentes e aquilo que aconteceu é chato. Os meus sentimentos pelo Diogo e dá um abraço à família. Entretanto, um pouco de não sei que falar um pouco de futebol, não sei que falar um pouco de futebol. Isto sim, sim. estamos aqui no término de duas semanas absolutamente epá, secantes ou seleção para a qual já já, tinha, já tínhamos apurado para o Euro e agora Taça de Portugal em que vocês jogaram contra ambos vocês, Domiense contra amadores, contra amadores e Benfica. Sim, mas isso não interessa. Mas contra amadores... mais entusiasmante. Atualmente da Liga, da Liga Portuguesa, uh, Carlos, ficaste contente contra 8 a, 8 a 0, contra uma equipa dos suburbios de Braga. Achei -o e honestas, eu achei ofensivo. Ah, tu achas que, que... tenho tu que ser o pé? Eu acho que quando nós entramos com o neto para jogar, não é para dar 8 a 0. Tu achas, atenção, uh, nós entramos. Espera digo... aí, malta. Pronto, peraí. já estão aqui, já andam a porrada. Tá. A velha tá, não bem, pagou, pagou eu a renda. Uh, caiu aqui um copo, não é? Ou, ou alguém que está a beber cerveja. Quem é que está a beber a trabalhar? Desculpa Estão a beber a trabalhar? Semana, Pronto. É que eu não estou aqui a brincar. Espera um... aí para que o Diogo vai estar a gostar com o dedo no ar. Diogo, não consegues falar? Não, estás a é dizer que eu estou a beber a trabalhar. Tu, tu também estás a beber? O nosso jantar hoje entra nas contas. Agora é esse mini bar nem pensar. Nem. Ah, atenção. No hotel. Não, não, eu essa, não, é, não, não. Essa apanhar na curva, que eu estou. Pronto, estou no, nos afazeres das malas às costas tal, e tal, de repente vou ao grupo. Ui, hoje vamos às cardinhas boas, a 400 paus. Eu não vou, não. Não, não, é 400 não foi 400, foi, foi, é foram 520. Mas eu disse, isto é. Então, eu vou pôr o minibar. Eu disse isto Se é. Vou agora ao minibar? Eu vou agora ao minibar. Então vais buscar um chocolatinho que nós aqui não temos. Não, eu não, eu, vou, olha, olha é. pipa, mas não vais ao minibar de fones de gamer. Mas olhem, é para dizer que. que é Portanto, o Sporting venceu 8-0, o Domiense. Tu sentiste Sim. mal, Carlos, mas não tens de sentir. Porque não, não, é pá, eu acho que imagina. O, o Sporting Sporting partir dá dos 4 não tipo, A partir dos 5, eu acho que já é marrejo. Não é, não é porque o Sporting dá 8-0 ao Domiense, mas Dume dá 8-0 a telheiras em termos de salários e é produtividade. É, é verdade, é. Grande Dume. Espera aí. Que... Pronto, o Diogo, tá Diogo Batagas, para neste momento, está num Hotel 5 Estrelas e está sem a endividar. Vamos ver o que é que. É pá, este é -se. Não vaza... Ah, uma, uma, uma garrafa d'água. E essa água é ali... má. Essa água Eu é má. E ali mesmo a beber água. Essa é uma água que eles agora estão a fazer por causa do ambiente que sabe com pau. Este é com pau. Fazem não, um tipo um... isso: é o Issy cocktail da Calvê. É Dom Simão Melocotão. Dom Simão. Dom Simão não. Tu não estás num Hotel 5 Estrelas. Calma. Diz-me uma coisa. Você cliente... é Fria. Tu estás com a cold. equipa aí ou não? A equipa não está aqui comigo. Está bem. Diz-me se a equipa está no mesmo hotel que tu. Eu não tenho a certeza. Não posso confirmar. Ou Mas é um batalhas. bom hotel. Eu espero que sim. Quem Isto é, é, que... é um hotel que merece um pepe. Quem, sim. quem é que pagou esse quarto? Bom, atenção. Diogo Bataguas. Quem Olha. é que pagou esse quarto? Vou voltar foi, a repetir. Foi mesmo as pessoas que me pagaram Mat os caminhos. Matinal. Tenho Matinal. Aperta com ele. Aperta com ele. Olha, vais. Ninguém... Umas gomas, entretanto, olha Schweppes. água tónica, o que é que tens para dizer sobre o futebol esta semana, Diogo? Tu não vieste, estás aí de fora, tens de trabalhar mais, diz-me as tuas opiniões. Parmeias. Não, isso, isso estava no teu pé. Chocolatinho. Olha, o que é que é? Bola? Bola, eu gostei muito, gostei muito. Gostei muito de ver o Sporting a, a derrotar uns desgraçados, um, mas que era um. Onço. Eram 11 assados, portanto foi futebol mais ou menos a sério. Porque diz-se muito que já que equipas amadoras não é a sério. Não, mas foi contra 11. Contra 11 é a sério. Contra 10 não é a sério. Portanto há um futebol de equipas a sério, que jogam umas contra as outras. Depois há um futebol, que é para algumas equipas, que é contra menos jogadores. Agora, estou a tentar perceber o que é isto. Vinci Catalã. É uma uma soda daquelas que têm um bocado de álcool. Uma seltzer. É uma celta. Ah, mas então, eu queria uma cerveja. Não tem cerveja, que estúpido Não tem? Não, isto não tem álcool eu não vou ver isto. Não, porque pensei que, pensei que era uma surgita, pá, aqui da Terra, mas não. Uh, então, olha, vou devolver tudo ao Binibar. Não, mas não agora quero. fica aqui, fica aqui connosco. Não, assim ah, agora, tá agora fica, porque acho que tu vais pagar na mesma, porque isso tem é um alarme, quando abres a porta que aciona. Isso é uma câmera lá então, dentro. Pô. Viste não, os. Está quieto, ô uh, Pá, não vais ver o que é esta hora. Aí de Barcelona, nosso correspondente em Barcelona. PS. Pronto, tá, enfim, é que bebeu um copo de coco. Aí de penalti. Viste as Esquinas de, de, de Ouro. Aí de Barcelona. As Esquinas de Ouro. As Esquinas de Ouro, a gala das Esquinas de Ouro. Não. Mas tu não, mas viste? Isso não foi a semana de passada. passada. Foi, mas a que tu, tu não e a ver vermelhas Mas isso foi. Como é que as pessoas vão precisamente Foi precisamente no dia em que estávamos a gravar. Na semana passada, é passada, passada. É foi. Chamaram... E já, já estão aí a, a falar, gravar, estão é a lá. falar aí na Catalunha da figura mais importante do futebol português, Helder? Sim ou não? É verdade. Vamos, vamos ver o momento em que descobrimos quem é que é a pessoa mais importante do futebol português, da história do futebol de seleções, de Portugal. É de o embaixador da seleção portuguesa e neste sentido e neste sentido é com muito gosto que estou a entregar-lhe um troféu representativo dessa nossa nomeação, mas acima de tudo por nos fazer relembrar um momento fantástico que todos nós vivemos e que transportou para Portugal aquilo que foi, até hoje, o título maior da nossa história futebolística. Muito obrigado, Helder, e muitos parabéns. Opa, é que Mas, calma lá, E foi o Elder que... E, aí, eu, pensei, eu só ouvi, desculpem lá, eu só ouvi um dos pequenos vídeos destes pá, destes, no, no Twitter, aqui okay, em que era só esta parte final, em que ele diz obrigado, Helder. pensei, isto foi uma falha claramente o gajo... Não, não, de duas vezes, Helder. Ele disse duas vezes, Helder. Mas nota, eu estive a ver para trás, e ele diz cinco vezes bem, Helder. É ele diz o Éder, que realmente, no, portanto, o Golden, em 2016, do Éder, não sei. E quando é na parte do, de homenagear. passa <laughs> pela a sério? Portanto, não é uma questão de. Ele, não, ele sabe que ele se chama Éder. Mas eu não sei porque é que Nos as pessoas. Optou por dizer Éder. Porque é que não começaram aquele clássico do, o, no, no público a dizer assim? Não é, é Éder? Estás a ver quando as pessoas fazem isso? Oh, pá, porque eles são todos amigos pá, do Presidente. Aquela coisa. Quando nós fazemos isso. Com um professor, ou alguma coisa que é, não é Eder, é não é Eder, é Éder. é Elder e lá, porque ele continua e as pessoas bateram palmas ao Elder Quem é o Eder? As pessoas bateram palmas, o embaixador neste momento é o Elder Sim, sim, houve standing ninguém ovation, e Elder um é? aliás, ninguém eu até acho a que a coach a motivacional dizer... vai mudar o, os livros para coach do Elder E, e não, vai vender os agora... coach do Éder. Isto foi uma falha tão, tão grave de forma até diplomática que ele vai ter de pedir a admissão e toda a gente vai dizer: e foi o Helder que o fudeu. Ah, as neiras é que não. Mas tem que ser por causa do. Pô, deixa-me ver um bocado melhor mel que eu estou. As neiras Agora, é que não. Agora, eu digo-te uma coisa: o Elder também não pareceu muito triste em mudar para Helder. Pô, eu acho que ele prefere. Essa é eu aqui acho que eu diz, hm, não sei se é a questão. É ele está mais... habituado. Porque mete um H e habituar. um L, não é? Mas Peraí, cara... para, para lá é essa fotografia. Desculpa lá. <coughs> faz lá uma máquina tu estás a ver ídio, não. não não posso ver azarinho riste depois com a repetição é é o com uh, Susana Torres Susana Torres que Susana Torres que nós Susana Torres já abriu para nós pois é, é verdade Susana Torres já fez stand up para mim e para Manel Cardoso. É verdade. Abriu para o nosso espetáculo. E se eu te disser isto, acreditas? Em 2016. Um e digo-te uma coisa: depois de ela teve ter mais risco nós. O, Euro, o Euro 2016 por todos nós. Aliás. E é verdade. Tendo, e, pronto, eu até contar, e, e até podemos o contar aqui um pouco a história, não é? Portanto, Euro 2016, por, por né? Quem é, uh, o grupo Pá, podemos ter o um grupo? Pá, podemos, apesar de. Mas sim, podemos. podemos. Era Áustria, a Islândia a e a Hungria. Não, este grupo... humor tu não podes rir dele não mas tem graças. Tu estás a rir do quê? Desculpa tem graças, oh, maior. Tem uh, Não, nós estávamos a fazer ele, Uma ele atuação é todo Uma atuação na altura é isso, eu gosto. Na altura para o Grupo Empresa <laughs> Para o Grupo Empresa, portanto Portugal ganha o Euro, quem é que eles pensam? Epá, temos, que, temos que cá, cá ter As, as, as duas grandes das As milizações. grandes figuras do Euro 2016 é Susana Torres a, coach, a psicóloga, a psicoterapeuta, nem sei A pessoa que criou aquele golo Que inventou, que rematou e os quatro boomerang é verdade portanto era e nós é que fechávamos portanto primeiro a abrir Susana, Susana Torres. Torres e que fazia um discurso motivacional para o grupo de empresa e olha se não foi a partir daí que assim que não passou à frente da TV portanto, é que foi a partir exatamente para esse momento foi a partir desse e momento. Momento. quando nós entramos e tu bem sabes do que, que tu também és das comédias quando alguém vem dos nós e parte a casa e ela ela teve mais risos que nós é muito difícil depois de levantar. Mas nós conseguimos. Nós conseguimos, porque houve um me... Portanto, nós fomos lá dizer umas coisas, e como aquilo tinha sido na sequência da vitória no Euro, nós fizemos um 11 do grupo Empresa. E, esse a tu... <laughs> Fizemos um 11 inicial. Um 11 inicial do grupo Empresa. Pronto, tinha uma série de... Larachas e não sei o que. Tinhas uma muito boa para a do José Gomes Ferreira. E não, exato, e é que foi. E, é que foi. e, altura, e essa era a altura nós dizemos: pronto, uh, José Gomes Ferreira que uh, é joga a médio centro, mas às vezes cai para a direita, muito para a direita. E José Gomes Ferreira, aí sim. <laughs> José Gomes Ferreira levanta-se e diz: olha para mim nos olhos, levanta-se, é, claro, é claro, é claro no, no meio de, de um jantar de coisas <laughs> e diz: olha lá. Eu sou muito mais esquerda do que tu pensas. É verdade. E, depois e nós ali com carinhas depois de 21 anos. <laughs> é, pois, se calhar é verdade, a, a senhora. Pois José. é. Senhora importante da televisão. É verdade. É? E depois no final passamos todos a à noite. Nós, o Zé Gomes Ferreira e o a... Helder. E o Zé Gomes Ferreira é mais alto do que parece. É, é, tem para aí 1,87m. O Zé um Gomes Ferreira é, é altíssimo. É, tem para aí é a altura da velha. Não, não, não. É Porque muito é, mais alto. Se é a maior velha. É uma das maiores velhas para que nós temos neste país velha tu não, tu não vais pôr o Vamos a altura para que já falámos disso. Ah. Pesquisa só e aí. elder é Gol. só para ver o tipo, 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 que é que aparece. elder Gol do Elder. Well. Ah, é, não, Gol, só. Põe aí. Pois. Não, não aparece, é. Eu acho é que é o elder Postiga é capaz de ter ficado chateado com isto. Mas Será é que eles é... queriam dar o embaixador. Acho que eles queriam dar o lugar de não me deve fazer Mas a verdade, na verdade, isto é interessante porque de facto o Éder e o Elder bestiga. Tiveram mais ou menos papéis semelhantes em euros diferentes, é. só que para nós não ganhámos o 2004. Acho ofensivo para o Elder Pestiga? Claramente aquele penalti do Elder Pestiga foi o momento éder de 2004. Ninguém duvida disso, porque ninguém estava à espera. Toda a gente achava que estávamos na presença de um avançado que não tinha qualidade para estar ao lado dos outros jogadores de, de Craveira Mundial que estavam na seleção nacional e marcou um golo absolutamente decisivo que veio apenas da sua que confiança. Que é paneca, não é? Para como é que se diz a Sim, sim, o penalti panqueca, exatamente. <laughs> Não, mas tem é a mesma expressão, eu não estou a gozar. Panenca. Panenca. O que é que eu disse? Paneca? Não, tu achaste, mano. <laughs> Acho que eu disse este... paneca. Yeah. O... Parece um parado de peixe. Não foi? Paneca foi. O gol no, nos penaltis... E atenção. Foi exatamente. Já ninguém se lembra? Mas nesse jogo é o próprio Odre que dá um o impacto. o primeiro gol. O primeiro gol de cabeça. Nós estamos a perder desde ah, os primeiros, em é, 5 é. minutos. E de repente, já para o fim, meio desesperados, uh, há uma bola daquelas bem à toa lá para o meio e que que é possível que o, para o já... Se não me engano, é ali por volta é da do... é meia da segunda parte. Para uns 50 e tais depois ficou meio empatado não. até ao fim. É questão... Velho, não, que já já estava escuro, já estava escuro. escuro. Era 78. Pai. Não, mas ficou 2-2. Ficou 2-2 porque prolongamente. Mas ela que empatou o jogo nos 90. E depois faz um pané que é absolutamente irresistível. Responsável e ideia na altura se fosse, estava a ver lá para Deco cima, sorri. gol é outro aos... não, não, para baixo, para baixo, velho, tu não sabes estar no 00 83, tens razão, foi mais para o fim, Estrupa! foi eu sabia, mas era mais noite, mas depois ainda fomos a prolongamento, ou não? Pois foi, eu, eu, fomos mas, Rui Costa, para Ricosta, faz, faz o Perdão Recosta, Patardão do Recosta, e Costa. depois falha o Penalti. E... Falha o Penalti. Não, mas já é tinha, tinha o marcado o Patardão dado de tanto. E o Beckham aqui também falhou o pênalti. Que não apareceu no documentário do Beckham, que eu achei triste. Falaram da carreira toda, e não... tirando aquele, pá, aquele, aquele pontapé no meio dos coelhos. E na altura culpou-se a bola roteiro. Era na altura em que se culpava bolas. por No campo uh... também. <laughs> também acho que uh... um mas, mas foi claramente, foi claramente o, o, o Éder de 2004. Ele depois faz um tal panenca bastante irresponsável, porque se ele falha aquele penalti, estávamos fora do europeu. E ele, eu acho que aquilo foi um mau panenca. Foi tipo, um mau panenca, a bola vai disto. muito devagar. A bola não sai do chão, praticamente. Não sei como é que ele fez aquilo. Uh, foi um dos piores panencas da história dos penaltis, uh, mas entrou e ele confessou não, numa não, reportagem não que não sabia que éramos o se que tivesse falhado aquele penalti. Portanto, <laughs> mas é bom ver também alguma responsabilidade. <laughs> um tonto. Uh, bom, tô, é bom ver. Tô, tô e Davi, David James era um guarda-redes muito mau. Portanto, mereceu também ali a... E, e tinha má imprensa. Quem? Elder Stig ou David James? David James. David James tinha má imprensa porque era de direita. Ah, olha, não estou a perto. É, é. Nesse pênalti... é só... lance ele é cai para a direita, sim. Nesse lance é a... E este foi o famoso jogo onde Eusébio disse ao ouvido a ouvir de Ricardo tirar as luvas. O famoso mito de Orbano. Mito do Altos Ya, yeah, Mito do Altos Minhos que é, tirar as luvas Ricardo ele tirou e defendeu e depois ainda marcou bons tempos. O pênalti Olha para é foi quase há 20 anos. Pois foi. Alguém devia fazer um vídeo sobre isso. <laughs> é Aliás verdade. digo já que quem não quem esteve na baliza foi oh velha prepara aí uh, quem esteve na baliza foi Ricardo não é muito contra a vontade diria, de, de, de meio a mais Portugal porque aquilo basicamente o escolar só tinha que pegar no 11 que tinha sido campeão da Europa pelo Flóculo do Porto pelo menos os primeiros 8, vá, defesa, guarda-redes e meio campo e depois enfiar para lá o Ronaldo Figuinho ficam a avançar para quê? Mas isso já, uh, já foi explorado até pelo próprio Fernando Couto e pelo escolar. Fernando mas Couto não, pelo Vitor outras ideias E, e Vítor Bahia uh, ah, é o clássico é o clássico do todo a eco. Sim. Mas, mas isso foi o tudo. O escolar ah, recentemente <laughs> disse num podcast não sei se Mas estão fugiu, à fugiu à questão. Não fugiu, questão. não. Ele disse pox, que ele só pox, não é convocou o Vitor Bahia porque foi aconselhado pelo Porto a não o fazer. Não, já disse também, se é, já tivesse essa história, mas com funcionários da seleção é que disseram que ele não sei que fazia mal balneário. Ele mente! Tu não gostas de dizer de pessoas Não, não, não. Tu não gostas de pessoas com bigode? Eu de mente! É é eu não que consigo estar aqui a defender o escolar e depois ter confraternizado longas e longas horas com o Vitor Bahia. Estou a perceber. Bete lá, ver que eu não consigo ver daqui. É, mas fala-me que eu ia. Tá bem. Oh, oh. é Diogo, diz-me uma coisa. Tu, tu neste jogo que tu não era de 2004 estavas a fazer o quê? Tu já trabalhavas na rádio? Vou-te dizer uma coisa. Eu tinha tudo preparado para ir direto para os copos e ir trabalhar para o, para o lixo de manhã cedo. <laughs> é Peraí, piseta. estás a falar sério? Agora me estás a dar espera desta. Não oh, é, é, tu no, é pá, tu agora puxaste <laughs> com o batimento do TP. Eu era cantoneiro, entrava às sete. E agora vai arrebentar connosco. Tu estás é, a arrebentar com a neta, é típico o Twitter. Tu já foste um oh, homem do lixo. Oh, eu era do lixo, canto de neve, a costa da Capari. Com o Stranger Tanks, para, tipo aquele gajo que faz Diogo para Stranger Tanks que eu, constrói os anos, queria ter em ti. Que isto foi no verão, não é? No dia seguinte, tu no eu lixo, entrava, às sete, entrava às 7, entrava às 7, entrava às 7, sim senhora, lá ia com a verdura. Mas, então, <laughs> já levava a farda numa mochila, fui ver o jogo ao relevado de Almada, que ainda lá está, tinha aqueles ecrãs gigantes, para que não se faz na Alameda e tal. Uh, e tinha tudo a postos, mochilinha para ir apanhar uma grande piela, festejar a vitória de Portugal. Ah, não, estou a falar da final, não estou a falar disto, estou a falar da final, não interessa. Pronto, uh, o que interessa vai para ver a parte do lixo. Agora lá mesmo. E estava estar o título preparadinho para ir para os crops, para o bairro uh, e depois apanhar o primeiro barco e ir para a costa da Caparica. Perdemos, não fui. Fui para casa. E depois de trabalhar mesmo. Então, mas diz me é uma triste coisa, ou oh, agora estou interessado nisto, porque também é importante explorar um, um pouco esse teu lado. Isso foi antes da rádio? Foi, uh, foi quando estavas a tirar o curso? Foi? Tinhas, 9 que quê? 19 anos. Tinha 19 anos. Ora, tinhas Tinha 19 a 19 idade anos, do, do rapaz que agora te disse que tu és tóxico. Quanto é que ganhavas -te te dar de não extravição. é inscrição? Pode ser uma coisa. Ganha-se bem. É, pai, este Portugal já, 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 já teve melhores dias. Então. Eu vou te dizer, o salário era para aí, imagina. 700 paus, vamos te não sei bem. Uh, se não fizeram todos. Era bom. Era, tanto. era 600 e tal, 605, 600 e tal. O mínimo era 480, Mas, pai. Se trabalhasses à noite e havia o turno da noite e aquilo ias ficar ao desastre, trabalhavas aqui um domingo no feriado, eu ficava ali para aí nos 800. <laughs> Com 19 aninhos, sem carta, sem carro, sem nada para me divertir, sem para gastar dinheiro, eu ia táxi para todo lado. <laughs> Há 20 anos, com 800 paus no bolso. Tás é maluco. Estás a, é, a ser maluco. Estás a ver este episódio aqui em Zoom e não sei o quê, que anda porcaria não vai o, haver rua, relações decentes. Não, recentes. o Batagas, não só assume que foi trabalhar como cantoneiro, como é vendedor de rua, para gastar o dinheiro em táxis. Sim, sim. Ali. A Ratal encheu o cu, -a, a minha papá. A Zorda Mandeirada. Epá, é, olha, Diogo, olha. A Ratal é rica. Muito bom, pá. E assim depois disto, tipo, ou seja... Uh, quando acaba o Euro 2004, tu mantém. Não sei o... se não era 212947070. O número Eu da Rata é <laughs> Ah, Da Rata Da Rata Alma. espera aí, almada. vamos uma coisa. Tu eras daqueles Co que, que ia no Não Tu eras daqueles que ia a guiar ou ias agarrar? Isto é a primeira vez. É tu o primeiro homem do lixo burguês. <laughs> uh, yeah. Porque vivia bem. Então, mas diz uma coisa, pá, mas o que é que tu fazias? Ou seja, tu ias agarrado ao carro, e ias a nunca fiz o camião. Então, tu tinhas Já o carrinho um... pequeno? Se... Tu não tinhas o um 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 carrinho de mão? Calma. Tinhas o carrinho de mão? cheguei para o carrinho de mão. cheguei o carrinho de mão. E tu vais claro. com o carrinho de mão, ou, ou seja, vens desde o armazém até ao, ao sítio onde vais trabalhar ou largam-te com o carrinho no meio de uma rua e tu começas a limpar dependia para onde queres? De, de, dependia do serviço. Havia áreas designadas. Às vezes eles estavam no sítio e eu estava a passar. Mas tu varrias, ou tu apanhavas? Depende do serviço, oh, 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 oh Manel, tantos serviços Tá bem, mas diz-me tipo, diz Diz-me dia normal dia, Tu nunca pô, almojaste o um camião, dia. nunca, nunca acessas Ficas aqui seis meses hum. e vais para o camião Ou melhor ainda é que o camião, o ex-libris é... Do lixo, que é o carrinho elétrico Com as escovas de dentes lá em baixo Esse para mim é o melhor, que é o Papa Mobile do lixo. É tem, tem oral B na ponta Para mim o Papa papamobile, oral B na ponta É para mim Se é ao fim da picada ou não Façam nunca, perguntas nunca em FTEC Falcons Pino, sobretudo sobre esta fase da é carreira pai. profissional. Nós descobrimos neste momento de Diogo, <laughs> de Diogo ah, pai, Batáguas. Eu tirei foi uma foto cantoneiro. com o Vitor Bahia. Eu tenho, ainda tenho uma foto com o Derlei também aí. para o primeiro óbvio, um aquela legal. E não. vocês estão aqui a falar é. do nós do nós lixo. Nós descobrimos neste momento que Diogo Batágas foi cantoneiro, Até mas, pera, foi senhor do lixo não Até para pagar uma agora. dívida, não para pagar tratamentos de saúde de algum ente querido. Não, porque a táxi. Era para tirar a carta. Então, mas espera, portanto, tu ganhaste. Foste campeão europeu enquanto eras... Campeão europeu na Liga dos Campeões, não é? Enquanto eras cantoneiro. Foi mais cedo e não tinha pegado... Okay. Só não, então não esquece. Eu ia dizer que então o Porto não, não. mereceu essa Liga dos Campeões que é para fazer o menino Não, mas já feliz. tinha sido também no ano passado. Ah. Sim, já tinha sido, não, já tinha sido dois anos antes. há ah, agora... ah, uma carreira inteira, um homem de experiência. já não eras em 2004, vieram, estava lá uns putos e tu, calma lá, calma lá, que é que já tenho que a Já liderava a equipa, sim, sim. sim. E diz-me uma coisa: uh, tu nesse mercado do, do cantonamento, tu fizeste amigos para a vida? Fiz amigos para a vida. Então hoje tenho amigos pá, com quem jogo Pável que ensino lixo. Epá. Isto é o sonho português. Começar no lixo, acabar no Pável. Não, e acabar é no bom. Hotel 5 Estrelas, repara bem. O canto da Almada. Neste um grande momento. abraço ao Ricardo, pá, ao Ricardo Babal, com quem eh, joga Pável e que no lixo. Ele então, neste momento, momento está a gastar minibar. o dinheiro do minibar. Repara, repara no Hotel 5 é Estrelas em eu... Barcelona com vista. Isto agora faz Pá, Marina, todo o sentido. faz todo sentido. E de tu um ainda, ainda dizes tu que o elevador sentido. social não existe. Existe e tu estás no último andar. É verdade. Estou no sétimo. Tu és pois o estás. elevador social. Tenho por, uma assim boa que, vista. por isso é que ele está aqui vestido sempre como quem... Lá está, tu sabes o lugar das tacas, não é? Tu estás aqui vestido como quem tem de ser chamado imediatamente para ir para uma recolha. Olha, sim, sim. ainda sei qual é que é a saída da rotunda para o aterro. todos os dias... Quando íamos fazer pá, não, era, não tinha o caminhão, mas tínhamos o, a carrinha dos monos. A carrinha dos monos é o quê? É era, aquela caixa e... aberta onde tu metes para, olha gatos mortos, se faz, é o que aparece, é Pera o que tu aí, lá tens. Mas conta-me, tipo, o episódio mais traumático. Tu chegaste a encontrar algum corpo de um humano ou uma avestruz, um animal? Não, animais só de pequeno porte, sim. Mas normalmente mas é pá, ia, ia lá alguém a sacar primeiro. Uh, para não ser muito trágico para, para o resto da equipa. Tu não queres contar a tua história é que tu salvaste um gatinho que ainda hoje está contigo? Atenção, já carreguei com um golfinho, que são pesados. Espera aí, tu já carregas um golfinho? Espera aí, calma de... Peraí. De... Atenção. Espera aí, espera repara bem nisto. Ele transportou <coughs> um cadáver de um golfinho. De um golfinho. Numa palete. E como é, por isso que... é que este homem é um coração frio, Peraí, pá, que tens... Mas, Aquilo que estou a dizer eu ia nada Muito Nunca mal mais Mas ligaram-te para do submarino? Estou, fala do lixo Pronto, olha, pá, temos aqui um que bateu Não, a que é bota, Perdemos o Filipe O uh, que é que acontece? Às vezes dava cestas de Golfinhos, adoeciam uh, e davam à costa Neste caso foi na Fonte da Aí, E nós é, lá eu... fomos Estava de carrinha nesse dia, estava no serviço da carrinha é, pá é ir buscar o bicho e é, o, o golfinho é mais pesado do que o que parece. Atenção, tínhamos de ser pai 4 ou 5 a pegar no golfinho para depois pôr o golfinho putrefato, mal cheiroso, <laughs> em cima de uma palete, aquelas <laughs> de madeira, aquelas clássicas. A tu e depois para o um, pacote de pacotes de ice tea? Não há um velório para o golfinho? <laughs> Foi para o aterro. Aí a é tu A tu e diz uma Espejámos. coisa: puta, aquilo para a reciclagem não é, é banhada, não é? Aquilo vai tudo o para a almofada. Eu tenho triste, eu não consigo passar daqui. Um golfinho morto. Eu nunca, não, eu não sei, eu acho No meio que de, um de embalagens da sim. E vai para no sítio das outras coisas. Não, pá, leva um golfinho como se estivesse levar um robalo. É. Ai, o golfinho é, que, é muito pesado. Como é que tu é ultrapassaste Tu é, já falaste disso em terapia. Sator, eu. <laughs> Transportei um A golfinho um morto. Golfinho. É que ninguém transportou um golfinho morto. Ninguém. Eu a não sei que golfinhos. pessoas caçam Pá, golfinhos. Como é que tu nunca, tanto, fiz, nunca, nunca, nunca fez 70 up sobre isto? Nunca o me homem, ocorreu. Eu vou, se calhar vou usar. é tens que usar. Tu é? tens uma história de vida incrível. O um assassino de golfinhos. E vens para aqui com não sei o <laughs> quê das histórias do Porto dos anos 80. Pois é que é uma é seca que, que não, não interessa nada. Agora, agora precisas de ir para Barcelona para nos contar. É verdade. Foste olha, de cantoneiro no Euro 2004. Isto é a distance maker da Art Rolls-Royce. do submarino Eu neste momento adoro o Diogo eu neste momento eu também. estou apaixonado pelo Diogo eu também se tivesse isso no primeiro date comigo pá, eu estava agarrado e eu retiro tudo o que disse, de três anos ai o Diogo, o Diogo tu és uma excelente pessoa, tenho orgulho em ti eu tenho... olha, eu, eu acho que não sou merecedor do lugar que eu ocupo é verdade, nós é que contribuímos para o ambiente tóxico e o Diogo contribui para um melhor ambiente no mar pois recolhe cadáveres uhum. eu acho que o Diogo neste momento devia ser um dos nomeados para o Nobel da Paz é pá, incrível. pois talvez. Mas sabe habitua só ao cheiro do aterro, que é uma questão que fazem muitas vezes. <laughs> Mas diz-me uma coisa. O primeiro dia foi, foi traumático? A ideia de mexer com o lixo, chegar a casa, tomar aquele duche, a impressão fetal com água, a bater nas costas, isso não te aconteceu? Os duches, no, no final do dia de trabalho, eram muito, muito saborosos, não vou mentir. Uh, já a jornada era divertida. Era boa gente, gente humilde. A gente que sabia divertir, por exemplo, nós quando mudávamos o, o lixo das praias, os saquinhos azuis que estão na praia, e quando você chega à praia, estão os, estão os, estão os, estão os sacos todos vazios. Quando você chega às também da os sacos estão vazios. Porquê? Porque passou um trator que ia de, de São João da até à Fonte da Telha, havia dois, um que um, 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 começava de um lado, outro um começava do outro, e encontrávamos a meio, a limpar todos os sacos que estavam da praia. Tira o porco... Mete o lavado, tira o porco, mete o lavado, tira o porco, mete o lavado. E, às e daí vezes, encontraste um mim... os chinelos todos que ainda hoje tens. Percebo é que tens. Um, é ser... não. não, já uma vez perdi os chinelos da praia. Mas o que a gente fazia quando acabava a jornada era: tínhamos aquelas caixas de uh, peixe, aquelas caixas de peixe, aquelas clássicas de peixe da lote, amarrávamos com uma corda à traseira do trator e dizíamos ao motorista para arrancar a fundo e íamos sentados lá atrás a fazer uma espécie de. Brincadeira, na, portanto, seco em caixa de peixe na areia. Divertíamos-nos muito, porque depois a gente, o gajo queria que nós caíssemos, fazíamos muitas curvas, muitas curvas, e quando a gente... E rolas-te -se mais para ali por baixo. Olha é, Viu? Ser e, é por, isso, é, e é por isso tu hoje... Divertíamos-nos bem, olha, no lixo. Só uma pessoa de esquerda é que usa a palavra jorna. Por isso é que tu hoje, tu és da esquerda, tu votas na esquerda, aliás... Como uh, o recorde que esta semana chocou. Olha, vale, escapem lá, eu estou a ser ouvido, é que você, vocês pararam. Não, não, é, estávamos só chocados com a, com a vida que tu tens, tu tens uma vida cheia. É que o vos, a, a vossa imagem aqui frisou, mas se me estão a ouvir, eu vou precisar. Não, eu estou a ouvir eu perfeitamente. Uh, velha, viste se... mostra as capas do recorde desta semana, aquela que causou muita, muita polémica. Muita polémica. Uh, a velha está meio atrapalhada, pois ela costuma ir ao que não consegue encontrar. Já mostraste a foto do derdai velho. Olha, direita velha. nunca mais, direita nunca mais. Espera aí. Ou oh, velha, pesquisa recorde capa. Recorde capas. Mas é difícil. Não, é não porque a velha está a pesquisar. O que é que tu pesquisaste para a primeira? Desculpa lá, só pegar. nem consigo expressar em palavras. Não, eu não também. Não, não, tens que ir a tudo e vamos ver... As Record uh, político? Não, não, em baixo, capa jornal... Não, para trás, para trás. Para trás, direto, exatamente, está ali, aí está, está ela. Ah, aí está ela. Dá três semanas. Pô. Ui, pá, não tens prémio. Três semanas não, de sábado, capa de sábado. <laughs> Diogo, o que é que tens a dizer sobre... Como a pessoa que trabalhou nos serviços municipalizados, concordas com esta tomada de posição do Jornal Record? Epá, na altura, e já virou um bocadinho à direita. Era, aquilo era PCP, agora é PS. O <laughs> que é que achas sobre... Carlos, o que é que tu, tu sentes-te ofendido com esta capa do Jornal Record? Uh, sinto, honestamente sinto. sinto achas que era passar que... uma mensagem subliminar ou foi sem querer? Acho que foi... E foi no uma 25 forma... de Novembro? Eu sei, eu sei. Acho que foi uma brincadeira, mas no fundo foi para escamotear e para abafar o que está em cima ao pé do lettering, que é o melhor jogador do mundo... Voltou e vai para ficar. Não, mas atenção, que é a CR867. Aquilo queres, para mim era capa. Tu queres meter, as, as, uh, uh, queres meter a agenda Ronaldo aqui, mas a verdade é. Eu não quero é que... meter a agenda Ronaldo, o prémio Puscas, está dado. Não sei se viram aquele gol do meio campo e também não sei se viram outra coisa de Ronaldo. É pá, eu queria, eu, eu, eu desculpa entrar a falar do Ronaldo outra vez, mas eu quero fazer aqui uma pequena homenagem. E Manel, não faças essa cara quando o Ronaldo deixar de jogar, tu vais ficar triste. Eu vou ficar triste. O Diogo Batagua vai ficar triste, Diogo. Imagina ele está a interromper esta, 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 este momento sobre, uh, sobre outras capas políticas de recorde com as suas Ronaldices. Não é Ronaldice, um... de, deixa-me só dizer isto: que jogador, que jogador é que faz e tem a humildade de dizer. Depois de levar um toque e do árbitro assinar lá pênalti, ir dizer ao árbitro: Não, não, isto não é pênalti. Vamos ver se ele faz isso. Um homem consigo. que está a um, dois, três golos de ser o melhor marcador deste ano e um golinho pode fazer a diferença, não é? Na competição com por exemplo. Uh... desculpa, diz-me se isto não é. Não é um orgulho ter, termos um homem destes uh, em Portugal? Ele já é o melhor marcador de sempre, não é? Mais um gol, menos gol também. Não, não mas é ser o melhor marcador deste ano com 38 anos. Mas ele agora está a trabalhar para deixar um legado também de melhor pessoa do mundo. É isso que Pronto, agora já é a melhor Seja. pessoa. Pá, há dois jogadores que estão a para mandar é? os braços, não recebe a bola. Mas pronto, esse é o verdadeiro é Ronaldo. Meus caros, que temos que é continuar, continuar a analisar outras capas políticas que, que descobrimos que, que o Record tem. Uh, por exemplo, aqui, Diogo, consegues ver esta? Não consigo, estou sem a imagem, não sei porque. Nesta semana também, vejo. recordo, coloca uma capa escandalosa com o regresso à titularidade de Pedro Gonçalves e de Nuno Santos. A dizer, volta Pedro, Nuno Santos à esquerda. Claramente, <laughs> mensagem subliminar. Uh, acho isto acho escandaloso. Uh, temos volta mais... Pedro Nuno. Volta Pedro, no Santos. Volta Pedro no, no Santos à esquerda. Aqui a meter-se nos assuntos <laughs> da guerra. Com Frank Israel e Jenny Katam, Israel tem direito a defender, mas isto é genocídio, uma questão de, de... Epá, isto é, é, é absurdo parte da parte do grupo cofina. Aqui é uma Diogo, Costa, Diogo Costa fora da Europa considera bem. Também má onda a dizer que Diogo Costa não se consegue transferir e que as contas do Porto vão pelo buraco finalmente. André Franco desejado em Espanha, mais uma vez também uma provocação, <laughs> uma provocação terrível desta, deste, deste grupo. Alemão pede mais gás, não, não, cada vez mais óbvio. <laughs> ah, Por causa Paulo, da não, perda. Tu também de és de... malandro, de sempre gostaste um, um bocadinho de verdadeiras, Capas Tu também és malandro. E será que temos mais? Exatamente, o médio do Braga em cada Não, isto não, não pode ser. Não Só pode azar ser. em cada esquina. Zalazar, não pode ser recorde. Tem aqui no futebol feminino as transferências. O Sporting existe, mas prefere outra senhora chega a extrema direta Enfim, são, são... Tem... tira isto, tira isto. Velho, tira... há ah, outra capa também interessante. E espero que não haja mais. Vamos, mas ele é afinal, eles se... são, são notícias. <laughs> que é pá, muito obrigado por terem tido esta que fotografia que acho que não devemos acompanhar. Tu não estás a ver, Diogo. Está aqui a dizer Carlos é tóxico, Diogo Batagas é monárquico. Não era, não, não era, era isso. Vamos não ao Fura Múltiplas. Não era isso. Tum, turun, tum, turun, tum desculpem lá vamos é tá? é é nós só. hoje temos poucas pessoas no staff porque porque o Diogo levou entorras toda para a Barcelona não é por mal mas nós hoje temos a velha e pouco mais e a velha que está a carregar nos botões e está, está, em está em a fazer o a velha está em pânico foram múltiplas é uh, o Barcelona que está a passar por uma grande crise uh, vai finalmente uh, superar-se e vencer o Porto com golos de João Félix Diogo Diogo Olha. tens que levantar Eu mais trouxe. um pouco Trouxe para dar sorte. Tens de levantar mais um pouco, Tiago, para estar para a mesma cara. Isso, isso. Trouxe isso. para dar sorte a camisola de Zé Pedro, porque ele não pode, não está inscrito na Liga dos Campeões, ninguém ia adivinhar com a coisa coisas que coisas coisa destas podia acontecer, mas está uh, no meu coração. E está em alma. Então, mas calma lá, estás-me a dizer que Vai o. Não Não levou, nem para efeitos de diversão, Zé Pedro para o estágio, mas levou-te a ti. É esse o respeito que. É este o respeito que. Oh. O ou será que levou Diogo Batágas no lugar de José Pedro? É muito provável. Zé Pedro, neste momento, ficou sem medo para o jogo por tua culpa. Zé um Pedro, neste momento, não pode apoiar a equipa fisicamente, porque Diogo Batágas pediu para ir. Exatamente. Não está inscrito, não está inscrito. Sim, mas, mas tu também não estás inscrito, ou estás? Não sabes. Agora também não estou a dizer. Vamos ou vamos ter aqui um bocadinho de cuidado com a linguagem? Ah! Fazem espanhol. Uh, lá, é, fazem espanhol. Não, não, não. Cantalão, fazem cantalão. Linguagem. Não. Desculpa. Hã? <laughs> De repente não sei o a que falar. Ele é cantoneiro. Uh... Eu pensei... Ei, classismo Ei, do mais pensei, porco. mas não classismo disse. Classismo do mais reles! Vamos lá E era Idosa, que perguntas temos esta semana? Já trouxe para ver? Já. Já é que não ouviste? Estava a fazer okay, Estou com, com problemas técnicos. Olá. Olá, olá idosa. <risos> Perguntas? <risos> é pá. Oh, Ai, uh, Batista? Sim. Ah, velha, não é? Eu fui Batista. Isto ainda Ai, vai uuuh. dar as neiras de chamarmos velha. Uh, vai, vai. Faz-nos faz questões. É isso, pá. está ali uma do Marcelinho para ter o símbolo do tô, PCP. Eu aqui a do Marcelino. Uh, por favor, de uma goma Diogo que se deve agitar com antes de beber. Não, não chega a contribuir para mostrar no futebol e ainda faz uma destas? Eu... Porquê é que não agitas o, o, o teu sumo, Diogo? O teu, teu néctar? Não, mas porque eu já te. Eu, repara, eu vim a andar desde o, desde o mini frigorífico até aqui, aos saltinhos, agarrado em várias coisas, eu foi sabonete. Já estava, isso estava muito bom. Não, não me senti falta de mais de abandonar mais. Uh... Próxima pergunta. Próxima Batista. pergunta, espera aí. Coitado. Eu okay, a dizer sozinho, pera. mas está tudo preparado. Uh, ah, interessante, interessante, interessante. Diogo Bat... bem, isto é. Eu não porque sei se seja eu o... acho que fiz esta pergunta tipo antes do, de ouvir a história, porque agora esta luz parece um pouco classista, mas vamos ver. Eu... Diogo Bataguas, alguma vez estiveste num hotel acima de três estrelas sem ser pago por uma organização sem qualquer género de idoneidade? Não tem graça. Não tem graça graça é, é que vocês atiram aí. A minha vida é que, eu é que sofro. Eu é que sou depois o, o, portanto, o, o por lá ou lá o que é isso. Depois eu é que sou o contribui para a toxicidade. Para vocês é brincadeira. Para mim é a vida mas real. Isso foi um ouvinte. Não, eu, não batagos, tu tinhas tudo. Tu tinhas tudo para ir parar ao panteão. Olha aqui, mal a dizer que começam a achar que o Carlos faz mais parte do proletariado do que o Diogo. Não sei como. Então acabo, acabo de conversar com falar do meu passado é, é porque tu não então, sabes qual é a empresa de t-shirts tu, tu, tu não sabes tu não sabes qual é o meu passado não é? tiveste 3 semanas numa esplanada não a tive uma esplanada tu dizer, sabes aos, aos 19 anos tive um, um estágio o é, que é que tu estagiaste aos 19 anos? qual é que foi o teu trabalho de verão aos 19 anos? eu, vou, eu tenho mais trabalhava num quiosque quiosque? tu cantonar cantoneiro? estágio eu. no canal o quê? É? Vem, pá, é realmente. Ali! Não se pode ter tudo. Não se pode ter tudo. Pois tu Diogo? Até para a semana, Diogo. Bom show. Adeus. Vou para as Ramblas. Tá. Vais para as Ramblas. Vais pegar agora, esta hora. As aos pá, sons, aos são 11h30. São 11h30. Mas aí, eu sei, tô, eu tenho que ver o que é que há aqui. Há aqui imagina-se cerveja artesanal que já estive a pesquisar. É pá, mas isso é, é carne, cerveja artesanal. Carne, cerveja artesanal, carne. Não, carne é cerveja artesanal. Deferente. Muita diferença. Muita força. Adiós. Pá, eu fico chocado.